Oh, my God.
safado. Vagabundo! Ô, mentiroso! Mentira, né, bandido, safado? Dá trabalho pro seu advogado, seu safado! Seu safado. Parabéns, delegado! Mais um assassino na cadeia. Levar ele que a perna, foi levar ele agora, bonitão. Assim, não. Levar ele que a perna, bonitão. É mentira, mentira. Você não deu lado pra nós, né, Vanderlei? Vai, vagabundo, vai, ordinário, mau caráter, vagabundo. Seu safado. Vagabundo. Vai virar bonequinha quando chegar lá, viu? Rapaz.